Olá a todos, bem-vindos aqui ao canal, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Desta vez não é um vídeo de opinião, desta vez é aqui um vídeo de conversa. Retomar aqui uma rubrica que eu tinha do Divagando, onde venho falar com vocês. E o tema de hoje é BookTube versus Instagram. E lá está a minha opinião das duas plataformas. Eu quero começar o vídeo por agradecer, antes de mais, às pessoas que veem os meus vídeos no YouTube, que põem like, que comentam. A sério, dão-me sempre um calorzinho no coração quando recebo um comentário vosso. Eu gosto muito desta partilha de opiniões. Passando então aqui para o tema do vídeo BookTube Instagram. Era um tema que eu já há algum tempo andava a pensar em vir falar com vocês. E a Dora fez recentemente um vídeo a falar da visão dela e foi, se calhar, o empurrão que eu precisava para vir aqui e então desabafar, conversar com vocês que estão aí desse lado. Eu, fazendo só aqui um breve resumo, eu comecei nos blogs em 2009, no início de 2009, ainda mantenho o blog um bocadinho a ser alimentado mais pelo BookTube, mas ainda mantenho o blog. Criei depois, em setembro de 2013, aqui o canal do BookTube. Na altura, um bocadinho como complemento ao blog, mas foi crescendo e tornou-se aqui uma plataforma que eu nunca pensei que gostasse tanto ou que fosse tão fácil para mim ligar uma câmera e falar, porque eu sou uma pessoa muito introvertida, mas a verdade é que sinto aqui confiança a falar com vocês, sinto-me à vontade a falar com vocês. E depois, não sei precisar quando, não sei quando é que o Instagram apareceu, mas eu criei uma página e sempre associada ao meu nome pessoal. Eu tenho a página não associada ao canal, ao nome do canal, mas ao meu nome pessoal. E sempre foi no Instagram uma forma de eu ir partilhando pedaços do meu dia a dia, do que é que ia comendo, do que é que lia, do que é, pronto, dos meus gatos, portanto, momentos. De algumas partes. Entretanto, há uns, se calhar há 2 anos, o Bookstagram, como é falado, teve um boom. É bom porque nota-se que há claramente mais pessoas interessadas em ler, mais pessoas interessadas nos livros. Para mim, em termos de importância de Instagram, é que eu acho que o Instagram é sobrevalorizado, no geral. Nós notamos claramente este boom no Instagram, mas eu fecho o Instagram como uma partilha fotográfica de algum momento especial, alguma coisa. Eu posso partilhar o que é que livros é que chegaram, eu posso partilhar o momento em que, específico, em que estou a ler determinado livro. Agora, eu não consigo considerar o Instagram, e eu volto a referir, isto é o meu ponto de vista, eu não consigo dar importância ao Instagram no receber opiniões. Eu sei que há pessoas que o fazem, quer em texto, quer em vídeo, mas para mim não é esse o, para já. Além de eu encarar como não é esse o objetivo do Instagram, também não acho que seja uma plataforma, eu vou-lhe chamar, confortável, amigável, para quem está a ler, para quem está a ver, consultar aquela opinião. Não só em texto, as letras, aquilo é muito pequenino, não, não, não. E depois, mesmo em vídeo, se calhar é um problema meu, não sei, mas, por exemplo, eu no YouTube, eu vejo os vídeos sempre, eu acelero a velocidade. É raro o vídeo aquele em que eu não acelero a velocidade, e quando não acelero, até são vídeos que nada têm a ver com livros, nomeadamente até são vídeos, às vezes, de Excel, explicar alguma coisa mais específica, e eu ponho então na velocidade normal para ver se vou percebendo melhor. Mas no que torna vídeos aqui do BookTube, eu fecho sempre os vídeos normalmente a 2. Quando não é a 2, é ali entre 1,5 ou 1,75, porque efetivamente eu fecho os vídeos mais acelerados. E o YouTube tem outra vantagem: eu consigo estar a ver o vídeo e estar a comentar na altura. Se for no computador, eu consigo comentar. Se for no computador, eu consigo até pausar o vídeo e comentar e depois retomar e continuar com o comentário em aberto para comentar. Se for na aplicação do YouTube, do telemóvel, eu consigo ir comentando
e o filho está a correr, não consigo então fazer a tal pausa do filho. No Instagram, eu se estou a ver um filho no InstaTV, acho que é assim que se chama, eu não consigo, para já não consigo aumentar a velocidade e não consigo sequer comentar enquanto estou a ver o filho, porque assim que eu começo a comentar, aquilo sobe e o filho para em termos, nem sequer, às vezes até podia continuar o som a correr, mas não, isso não acontece e portanto para mim não é confortável, não é amigável nesse sentido. Depois, eu quando quero ver uma opinião de um livro específico, eu vou, primeiro de tudo, Goodreads. Goodreads é uma base de dados fantástica, não só como base de dados em termos de livros e de ver o que é que as outras pessoas estão a ler, mas também de base de dados de opinião, porque se as pessoas colocarem lá a opinião, é muito fácil aceder. Há pessoas que só colocam o link, eu quando são links para filhos, acho que sou a espreitar os filhos, até porque eu recentemente, este ano só comecei a fazer opiniões em vídeos de determinados livros e, portanto, também não há texto para eu colocar lá. Mas quando é texto, eu acho que isso acontece a pessoas que me remetem, quando é texto, remetem, então põem o link para remeter para blogs ou o que for. Quando é texto, eu confesso que eu não carrego no link, só carrego no link quando é vídeo, mas isso é uma questão minha. Mas gosto de ler então as opiniões no Goodreads. Se as opiniões que estão no Goodreads por algum motivo, ou são poucas, porque às vezes acontece, é determinados livros que estão específicos, eu vou ao Google e faço uma pesquisa pelo nome do livro, pelo nome do autor, por aí, e apanho blogs. E é por aí, blogs e às vezes até YouTube, e é por aí que eu me sigo de referências de opiniões. Eu nunca fui consultar uma opinião no Instagram. No início ainda fazia um esforço para ler determinadas opiniões de determinadas pessoas, neste momento não o faço. Sou capaz de ver as estrelas, porque se a pessoa puser lá o símbolo das estrelas, lá está aquela parte visual que salta primeiro, mas efetivamente ler as opiniões no Instagram ou ver, não as vejo, não sinto que seja a plataforma para o fazer. No entanto, o Instagram tem efetivamente, quanto a mim, acaba por ter um peso muito excessivo. Porque eu fecho, lá está, o Instagram como essa partilha no imediato. Eu fecho, para mim, o Instagram é aquilo no imediato. Eu sei que as pessoas falam muito, que há muita interação em termos de proximidade, acaba por se calhar ser essa interação mais próxima do utilizador, mas não é uma, eu pelo menos não o vejo assim, uma plataforma, uma rede social para se fomentar o gosto de opiniões. E é isso que eu também, lá está, eu gostava de saber a vossa opinião de quem está aí desse lado. Vocês que valorizam tanto o Instagram, que, por exemplo, não consomem sequer BookTube, não veem blogs, eu confesso, eu nos blogs, eu não entro nos blogs para ver. Eu tenho há anos o Feedly, eu tinha, acho que era o Google Reader, depois isso acabou há uns anos e aderi ao Feedly, e é por aí que eu vou acompanhando blogs. Confesso que também não faço a minha parte, depois deixo-se entrar diretamente no blog para comentar, falha minha, sim, eu sei, reconheço, mas vou lendo por ali, não leio 50 blogs, mas tenho um grupo de blogs que acompanho então pelo Feedly e vou lendo. Acho que é muito mais confortável de ler do que o Instagram. E o Instagram, uma coisa que eu noto é que é muito propício a dramas, eu sei, eu participei. Eu dei a minha opinião num dos dramas mais recentes, porque efetivamente senti-me atingida pelo tema, mas noto que efetivamente cada vez há mais dramas, cada vez, e há aqueles, vou chamar Clube das Amigas, e a verdade é que eu já comentei com algumas pessoas que já tive para apagar a conta, porque não é, não sei, não é uma plataforma que eu me sinta totalmente confortável, totalmente, que eu sinta que é verdadeiramente de bom, percebem? Julgo que há ali muitas coisas negativas que afetam o meu comportamento com a plataforma. Não o faço, primeiro porque há algumas pessoas que efetivamente eu gosto de conversar por lá, e porque, para participar em passatempos, porque diga-se de passagem, há muitos passatempos que são pelo Instagram. De qualquer das formas, eu utilizava o Instagram mais como ligação, então aqui ao blog, eu punha a fotografia não, como é que se chama, a miniatura então dos vídeos aqui do canal, mas efetivamente também o vou deixar de fazer,
vou voltar atrás e vou partilhar, então, voltar a partilhar as coisas sem fazer então esta ligação direta aqui ao BookTube. Quem, eu encaro um bocadinho assim, se as pessoas, eu acredito que quem segue agora vai continuar a seguir em termos de BookTube. Portanto, as pessoas que seguiam o BookTube vão continuar a fazer. Quem só seguia pelo Instagram, também confesso, se não viam os vídeos, também não sei até que ponto conseguiam perceber aqui a minha opinião, portanto, porque eu nunca desenvolvi opiniões então no Instagram, mas efetivamente quero voltar então aqui um bocadinho atrás. E não digo que não vou partilhar opiniões de determinados livros específicos. Se calhar vou-vos fazer, por exemplo, para livros de novos autores portugueses que merecem então toda a divulgação possível que eu possa fazer, mas efetivamente em termos de anunciar todos os dias. Hoje publiquei a opinião do livro tal, hoje publiquei a opinião do livro X, e vou deixá-lo de fazer, porque sinto que também o retorno não é se calhar o suficiente para eu continuar a alimentar essa parte. Vou-me manter mais simples. As minhas fotografias também são o que são, eu não as edito, não sou fotografias normais, banais, e portanto vou continuar um bocadinho por aí. Mas lá está, eu gostava muito também de saber o vosso ponto de vista, de saber quem efetivamente dá importância ao Instagram. Como é que para vocês, porque eu, para mim faz mesmo muita confusão ler aqueles textinhos. Pode ser problema meu, pode, eu reconheço isso, mas efetivamente eu gostava de saber a vossa opinião aí, principalmente também quem consome muito o Instagram, quem interage muito no Instagram. Porque é que para vocês é tão confortável então interagirem no Instagram e não interagirem aqui no BookTube? Porque verdade seja dita, e isto é um vídeo de divagando, um vídeo aqui de sabafos, eu sou sempre sincera, portanto não faz sentido ser de outra forma, mas a verdade é que eu sinto cada vez mais que o BookTube está a perder importância, e que os números em termos de likes, em termos de comentários, que diminuem. Falta agradecer as pessoas que comentam os meus vídeos do fundo do coração, porque é sempre para nós que estamos aqui a produzir conteúdo, porque também, diga-se passagem, não é... Existe trabalho, não só o trabalho de grafar, como depois todo o trabalho de edição, mesmo que seja uma edição simples, como eu as faço, porque as minhas edições são sempre muito, muito simples, mas nós perdemos efetivamente muito tempo, o YouTube consome efetivamente muito tempo. Eu passo, se for preciso, o sábado à tarde, muitas vezes o domingo de manhã, a preparar coisas para o BookTube e a preparar coisas para depois fazer a ligação ao blog. E eu neste momento não estou a fazer opinião escrita e opinião em vídeo de todos os livros. Portanto, isto consome efetivamente muito do nosso tempo. Facemo porque efetivamente é algo que nós gostamos, é estar aqui a partilhar convosco o que é que sentimos, o que é que aquele livro nos faz sentir. E para mim foi. Comecei a sentir muito mais à vontade, porque noto que era muito mais fácil conseguir transmitir as emoções, aquilo que o livro me fez sentir, partilhar o meu entusiasmo em vídeo do que em texto. Para finalizar, porque o vídeo também já está a ficar muito grande, só aqui uma breve nota de alterações que eu vou fazer também aqui no canal. Eu tenho publicado vídeo de todos os livros que leio. Era algo que eu fazia no blog, eu sempre fiz a opinião de todos os livros que lia. E depois, aqui para o canal, comecei a fazer o mesmo. A questão é que consome mesmo muito tempo, talvez porque eu leio também muito, um bocadinho por aí, eu leio mesmo bastante. Não estou a competir com ninguém, absolutamente. Também já foi um tema que eu tive para trazer para aqui, esta espécie que às vezes acham que eu leio muito porque estou a tentar competir com alguém, com o que é que seja. Não, nada disso. Eu leio muito simplesmente porque gosto, mas não é o assunto do vídeo. Eu começo aqui a falar isto de vaga, se quiserem eu posso fazer um vídeo à parte. Mas aqui para o canal também vou tentar simplificar. Vou retomar então também o blog, quero retomar a parte escrita do blog e fazer então a opinião escrita dos livros que leio no blog, e aqui para o canal trarei apenas tão livros mais especiais. Portanto, trarei livros de
Os livros de parceria acho que continuam a merecer mais destaque, porque a editora, se me está a fazer a gentileza de me dar o livro para eu fazer a opinião, eu tenho que me esmerar mais em termos de apresentação do livro. Portanto, vou continuar com texto e vídeo. E depois, os outros livros, eu estou a pensar fazer, se calhar, uma espécie de, como eu tinha, uma resumo semanal, onde falarei então dos outros livros que fui lendo ao longo da semana, mas de uma forma mais curtinha, mais rápida. Vamos ver se eu consigo, mas efetivamente tentar aqui diminuir então estes meus vídeos, porque eu há uns 2, 3 meses, se calhar, eu tenho tido mesmo uma grande rotina, uma grande regularidade de vídeos. Houve meses em que eu publiquei praticamente todos os dias, e quando digo praticamente todos os dias é de segunda a domingo. Por norma também publico sempre todos os dias de segunda a sexta, mas é efetivamente para manter este ritmo, é efetivamente muito, ocupa muito tempo para depois uma pessoa não ter se calhar o retorno que eu acho que se calhar merecia com tanto empenho, porque se calhar há pessoas que, lá está, eu dou esta parte de mim de publicar a opinião dos livros que leio, não só, porque lá está, eu acho que é útil, fica útil como registro para depois, daqui a 6 meses ou assim, alguém sem interesse em determinado livro procura e o vídeo aparece ou o texto aparece no blog, e portanto a pessoa pode tirar então a dúvida se quer ler, se não quer, se acha interessante para ler ou não. Só que depois, lá está, sinto que se calhar no geral há quem dê mais importância ao Instagram, àquela partilha imediata, àquela interação imediata, àquele, o engagement, acho que é assim que se chama. E continua a ser, para mim é supervalorizado, eu acho que seja supervalorizado, porque para mim tem mais valor eu estar a ver uma opinião escrita num blog, uma opinião em vídeo no BookTube, do que interação com as pessoas no Instagram, do género, estes livros gosto, estou super curiosa, vocês também estão. É importante em termos de publicidade ao livro, mas de sumo do conteúdo do livro acaba por não ser. Eu vou ficar por aqui, o vídeo está a ficar enorme, mas pronto, era para saber também, era para explicar aqui o meu desabafo aqui entre plataformas, porque sinto que efetivamente o BookTube consome muito tempo e não tem, se calhar, o reconhecimento que merecia face a uma plataforma que é muito mais imediata. Para mim funciona um bocadinho como fogo de artifício, percebem? A gente lança o fogo de artifício, é tudo muito bonito e depois desaparece. Um bocadinho por aí que eu vejo o Instagram. E também para tentar perceber a vossa opinião, ficar a conhecer a vossa opinião e tentar perceber quem é consumidor do Instagram, porque é que o valorizam tanto, por exemplo, porque é que é tão fácil para vocês pôr um like no Instagram, comentar no Instagram e não fazer o mesmo num vídeo aqui do BookTube. Eu gostava de perceber o vosso lado também. Eu vou ficar por aqui. Muito, muito obrigada por assistirem. Se chegaram a este vídeo, ou até ao final deste vídeo, parabéns, porque o vídeo está mesmo gigante. E um grande, grande beijinho e até ao próximo vídeo.